Pessoal, tudo bem? Eu estou aqui fazendo um vídeo hoje que eu vou falar sobre a nossa mudança para Portugal e eu vou tentar falar sobre 10 motivos que está fazendo com que a gente saia do Brasil. Mas antes de falar desses 10 motivos, eu quero lembrar que o objetivo não é falar mal do Brasil, não é pensar que, ou torcer para que o país não vá bem, é só para dizer os motivos que estão levando a gente a querer sair do Brasil. E lembrando que esse é um vídeo que deve ficar de referência para os meus netos, meus bisnetos, os filhos da Júlia, né? Para que no futuro eles possam realmente saber o que estava acontecendo, por que, que a gente resolveu sair aqui do Brasil. Mas antes de mais nada, minha filha Júlia tem um recadinho para vocês. É uma coisa que a gente vai fazer com todos, praticamente todos os vídeos, que é assim: dê o like no vídeo, se inscreva no canal aqui embaixo e não se esqueça de ativar o sininho das notificações. Acompanhe o vídeo aí! Que figura, né? Ela é um dos motivos para que eu queira ir para a Europa, principalmente a Portugal. Então eu vou começar falando para vocês que o primeiro motivo que é importante para nós, para a gente sair do Brasil, é que no Brasil... Motivo número um, então, que no Brasil nós temos que trabalhar muito para ter segurança e ter saúde. O que quer dizer que a gente tem que trabalhar muito para ter segurança e ter saúde? A gente tem que se esforçar muito, conseguir uma renda muito boa para conseguir o básico, conseguir fazer com que nossos filhos tenham uma boa educação, para pagar um plano de saúde, para que a gente não dependa do sistema público, do SUS, né? E que nós tenhamos uma segurança, mas uma segurança que normalmente é uma segurança muito falsa, né? De conseguir morar em locais mais seguros, de conseguir pagar todo tipo de segurança que for possível. Esse é um dos erros que a gente comete, de não transformar esse país num lugar mais seguro, para que nós não tenhamos que trabalhar tanto para ter o básico. O segundo motivo... é o maior número de assassinatos do mundo. Em nenhum outro país, mais pessoas morrem dessa forma. Tem uma pesquisa de 2012 da Organização Mundial de Saúde que 64.357 pessoas morreram naquele ano em virtude de assassinatos. Isso é uma quantidade muito grande de assassinatos. Isso faz com que a gente se sinta muito medo em viver nesse país. Eu espero que isso tudo mude, pessoal. Lembrando que eu não torço contra o Brasil, eu torço para que o Brasil dê certo. Muitos dos meus parentes, meus pais vão ficar aqui, meu irmão vai continuar vivendo aqui. Eu quero que o Brasil dê certo. Mas hoje em dia a violência é uma coisa que está muito próxima da gente. Em 2014 eu tive um assalto à mão armada, levaram meu carro, a minha filha estava dormindo no banco de trás. E graças a Deus saiu tudo certo, eu consegui tirá-la do carro. Mas isso perturba muito a gente, essa questão da violência. O terceiro motivo que eu tenho para sair do Brasil é que no Brasil o dinheiro vale menos. Como assim o dinheiro vale menos no Brasil? Se nós indexarmos o dinheiro no Brasil, a gente vê que a gente não consegue consumir as mesmas coisas com a mesma qualidade com os preços que as pessoas consomem em outros lugares. Tecnologia, por exemplo, a gente paga às vezes 2, 3 vezes para ter os mesmos equipamentos que o pessoal dos Estados Unidos, que o pessoal da Europa, que o pessoal em qualquer lugar do mundo. Outra coisa interessante quando a gente fala na questão do valor do dinheiro, existe um exemplo de um Big Mac Index, que é o quê? Que é a indexação de um fast food, que é o McDonald's. De repente o pessoal no futuro vai estar olhando, de repente não sei se o McDonald's vai existir daqui a 15, 20 anos, mas o McDonald's existe no mundo inteiro, um tipo de fast food. E o Brasil, ele é o lugar mais caro do Hemisfério Sul, quer dizer que de todos os países do Hemisfério Sul, o Brasil é onde essa comida, esse fast food, custa mais caro do que qualquer outro lugar do mundo. E o oitavo mais caro do mundo. Isso explica que o porquê o nosso poder aquisitivo é muito baixo. Então, esse é o terceiro motivo para deixar o Brasil. O quarto motivo é a educação péssima. Quando eu falo em educação péssima, não é uma
crítica para todas as escolas, para todos os professores. Porém, a remuneração do Brasil, dos professores, é uma das piores do mundo. A consequência disso só pode ser um desempenho muito ruim dos alunos também. Eu fiz mestrado em educação, eu sou administrador, mas nota-se que a educação, ela não é prioridade. Ela não é prioridade porque a maneira com que se remunera os profissionais de uma área demonstra o quanto nós estamos preocupados com essa área. E a educação no Brasil, infelizmente, não é uma prioridade. Gostaria que no futuro isso mudasse muito para que as pessoas tivessem acesso a uma educação de mais qualidade. Mas o cenário não é muito, muito favorável nesse momento. Vamos para o quinto motivo. O quinto motivo é a questão da alimentação. Eu digo que a alimentação está virando veneno no Brasil. Por que eu digo isso? Porque o Brasil é recordista no uso de agrotóxicos. Lógico, existem muitas pesquisas, existem muitas tendências para fazer com que isso diminua. Mas nós consumimos muito agrotóxico ainda. Agrotóxico de maneira em larga escala, né? Os transgênicos são muito produzidos aqui no Brasil. Tanto na soja, no milho, no toda, bom, quase todas as... O Brasil é um grande produtor de sementes. E isso vai para o mundo inteiro. Mas, infelizmente, aqui a gente sabe que a grande maioria dos produtos que a gente consome, eles já são transgênicos. E outro problema da questão da alimentação é o custo de orgânico. Se você quiser ter uma alimentação alternativa com produtos orgânicos, isso é muito caro. O problema de ser caro não é o pior problema. O pior problema é que é muito caro e você não tem a mínima certeza de que realmente os produtos são orgânicos. Porque no Brasil as pessoas às vezes vendem um produto dizendo que é orgânico e de orgânico ele não tem nada. Assim como em outros serviços, em outros produtos, nós temos problemas também, muitos problemas de qualidade. O sexto motivo é a carga tributária absurda. O Brasil ocupa a 8ª posição no ranking mundial. Ele está atrás da quantidade de imposto pago. Está atrás só da Dinamarca, da França, da Suécia, da Itália, da Finlândia, da Áustria e da Noruega. Porém, quando se compara os serviços prestados por esses países aos seus cidadãos, é absurda a diferença. Então, esse país, ele cobra muito imposto e oferece muito pouco serviço. Outro exemplo disso é que acaba acontecendo uma diferença muito grande de poder aquisitivo entre as pessoas, e os serviços, eles são tanto privados, tem serviços privados e públicos na área da saúde. Existem serviços privados e públicos na área da saúde, saúde e educação. Então todos aqueles que quando eu falei do motivo número 1, precisam trabalhar bastante para conseguir ter uma educação de qualidade. Pagar às vezes 500, 700, 800 euros para conseguir colocar os filhos numa escola de qualidade. Isso custa muito caro. Então é difícil a questão da educação por causa que a carga tributária é alta e a gestão dos recursos do Brasil é muito ruim ainda. Espero que isso mude no futuro. Espero mesmo que isso mude no futuro. O sétimo motivo, ele é uma consequência de tudo isso. É a tendência. A tendência, será que ela tem uma tendência a melhorar? A tendência, eu acho que a tendência é piorar um pouco ainda. Nós vivemos uma crise bem severa a partir de 2014, mas o Brasil, ele vive ciclos. Ciclos de bonança, de bons desempenhos econômicos, de melhorias nas condições de saúde e de aquisição de bens e de serviços das pessoas, mas esses ciclos não são duradouros. Eles volta e meia caem numa crise, retoma toda uma questão problemática política, social. Então, o sétimo motivo é que a tendência é piorar. Ele pode, momentaneamente, algumas vezes melhorar, mas normalmente tem uma melhora, depois uma piora. Então, esses ciclos no Brasil, eles acontecem muitas vezes, acontecem de maneiras seguidas. Dificilmente nós temos 2, 3 décadas de tranquilidade nesse país.
E como eu já tenho 46 anos, já passei por três ou quatro ciclos desses, eu não espero que mude em pouco tempo. Mas espero que no futuro isso mude, que o Brasil possa ter momentos melhores e que as pessoas tenham mais segurança. O oitavo motivo é o futuro dos meus descendentes, o futuro da Júlia, os filhos dela. Pode ser que no futuro os meus outros dois filhos também possam ir para lá, o Lucas principalmente. Mas assim, fazer com que a Júlia, principalmente, que ela que vai conosco agora, ela possa ter mais possibilidades, que ela consiga deslumbrar um futuro melhor, que ela possa ter melhores oportunidades. Porque aqui no Brasil hoje a situação não está muito fácil de conseguir ter uma vida segura, uma vida tranquila, uma vida que tu possa fazer bons planos de futuro. Então, o oitavo é o futuro dos meus descendentes. O nono, pessoal, é o medo de ser idoso no Brasil. Esse é um assunto que eu falo muito com os meus colegas, principalmente colegas de trabalho, porque hoje eu vivo uma situação até tranquila em relação à questão profissional. Eu sou servidor público do Detran. O meu salário, ele de longe é um dos piores salários, ele deu um salário bem razoável comparado com a grande maioria do país. Mas o futuro, como idoso, ele me assusta muito, principalmente para a questão da saúde. O meu sogro, ele tem hoje 78 anos, ele nasceu em 1940, ele paga mais ou menos 600 euros, R$ 2.100 hoje, de plano de saúde, e a renda dele, como aposentado, não é muito maior do que isso. Então isso gera um pouco de medo, preocupação mesmo de como pode ser o meu futuro ficando aqui no Brasil. Lógico que eu posso tentar conseguir bastante renda para minimizar bastante esse medo de ser idoso no Brasil, mas mesmo assim acho que só o dinheiro não é o suficiente. Eu acho que o respeito ao idoso, o acesso a serviços do idoso, são muitas coisas que esse país ainda não está pronto para trabalhar com o idoso. O Brasil, ele está envelhecendo bastante agora, nos últimos anos, e vai envelhecer muito mais no futuro. Mas é um país que não está se preparando para lidar com pessoas idosas, certo? Então, esse foi o nono motivo de eu sair do Brasil. O décimo motivo é um motivo mais positivo, porque eu não quero fazer um vídeo só para reclamar das coisas do Brasil. Eu quero também dizer que o décimo motivo, ele é viver novas possibilidades. Com 46 anos, considero que eu ainda tenho muitos anos de vida, 30, 40, 50, não sei quanto é que vai ter a expectativa de vida daqui a mais 20, 30 anos. A medicina, ela progride bastante, a tecnologia e as pesquisas no mundo, elas se desenvolvem bastante. Aqui no Brasil também, mas muitas vezes as pessoas não têm o mínimo de acesso a essas descobertas, a essas tecnologias. Mas viver novas possibilidades é criar um novo horizonte a partir de agora. Antes de completar 50 anos, fazer essa mudança radical de país pode ser algo bem interessante para poder viver outras vidas, não viver sempre a mesma vida do mesmo local, fazendo as mesmas coisas, podendo conseguir experimentar coisas que provavelmente se eu ficar aqui eu não vou conseguir experimentar. Conhecer culturas que se eu ficar aqui eu não vou conhecer essas culturas. Então por isso que é muito importante para essa mudança, esse é um motivo, eu acho que é o fundamental. Todos os outros, eles colaboram para que nós tomássemos essa decisão. Mas eu acho que a possibilidade de novas experiências, de conhecer novos lugares, de conhecer novas culturas, de estar na Europa, onde é muito mais fácil conhecer muitos outros países, principalmente na Europa, no leste europeu, até para ir para a Ásia, para outros locais. E essa segurança que eu estou procurando na mudança para a Europa, que deve me trazer principalmente duas coisas importantíssimas: é tempo e qualidade de vida. Eu conseguindo uma boa qualidade de vida, eu sei que eu vou ter uma vida bastante longa. E essa vida longa, eu quero desfrutar ela da melhor maneira possível. A melhor maneira possível para mim é ter tempo
tempo para viajar, tempo para ler, tempo para estudar, tempo para me dedicar à minha filha, tempo para me dedicar provavelmente futuramente aos meus netos, aos meus bisnetos. Então, esses são os motivos que estão fazendo com que a gente esteja mudando para Portugal. Antes de terminar, eu quero lembrar das pessoas que estão curtindo o canal, as pessoas que estão me dando dicas lá. Eu não vou dizer o nome de todas as pessoas, que daqui a pouco eu vou esquecer de alguma, aí eu vou ser injusto. Mas o vídeo que eu fiz sobre os locais e as cidades que eu vou procurar para morar em Portugal, o pessoal está me dando muitas dicas muito legais de outros lugares que eu nem tinha pensado na possibilidade de morar. Mas é isso aí. Por favor, tudo que vocês quiserem dizer, postar, podem pegar e colocar lá nos comentários. Novamente eu aqui. Então, vamos lá! Dá like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações! Valeu, pessoal. É só para lembrar mesmo do pessoal que está ajudando bastante. Muito obrigado, viu?